são feitos todos os dias na Twitch, é twitch.tv/sal. Não sei se eu vou manter assim. Como que eu fazia antes os sorteios? Era $50 padrão pra todo mundo. Agora eu vim com essa ideia da roleta, porque sei lá, deixa um pouco mais animado e dá um pouco mais de emoção pro sorteio. E vamos depositar aqui, exemplo, se ele ganhar $100, a gente vai depositar $100. Opa, $100. Porém, a gente vai usar o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus. Ou seja, cupom Saulo com mais 40% de bônus, no caso $100, vira $140. Além disso, ele que ganhou o depósito com o cupom Saulo ainda pode participar do sorteio mensal. E o sorteio mensal do mês de abril é dessa Karambit Doppler no valor de R$4.300. Para participar é só depositar no csgo.net usando o cupom Saulo. No caso, ele vai poder participar porque a gente vai depositar na conta dele com o cupom Saulo. Então tá safe do safe, né, papi? E já vamos direto ao ponto aqui, papi. 4 sim, 4 caixas Saulo, já foi, irmão. Já foi, irmão. Cruzem os dedos. Nossa. É lamentável. Pra gente abrir mais uma, vai, clã. Cruzem os dedos, vai. Opa! Agora sim, agora sim. 27, tá ok. Pelo menos uma cara é um Evolution, ok. $12, mano, $12. Dá pra gente abrir uma do Vladopard. Bora. Ai, essa P90 aí é rajada, $3. $9 pra faca, clã? Vocês confiam? 10% pra uma navaja, vai. E, não voltou não. A mais barata é essa daqui de $100 mesmo. O site tá estranho, galera, porque a Steam tá com BO nas trades, aí não tem ninguém conseguindo depositar mais, e aí tá um negócio louco. Vocês acham que vai, clã? 7%? Vira nada. Vira nada, foi exatamente o oposto. Se der ruim, eu deposito mais 50 pra você, irmão. Caraca. Puta merda, mais 50. Já pode mandar aí no chat, mais 50. De novo, 5 caixas saldo, o que vier. 4 caixas saldo, o que vier a gente já pega, clã. Não vamos brincar muito com a sorte, não. Ó, tem muita skin boa pra vir. Vou torcer pra vir uma topster. Alp Grafite, papito! Pagou tudo, pagou tudo. $137, irmão. $137, irmão. 50, a gente colocou 50. Perdemos os 50 porque o Saulinho tentou fazer loucura. Colocamos mais 50. Pegamos uma fucking Alp Grafite. Mano, eu vou vender essas outras aqui. A gente ainda tem mais 19. Dá pra gente abrir mais uma cachonilda do Saulo, né, irmão? Mais uma cachonilda do Saulo. Ai. Desert Eagle Mac Industries. Ave Maria. Mano, vamos. Já tem o Profit. O Profit já foi pago. O Profit já foi pago. Não, mas tá bom, tá bom. Vamos deixar guardada essa grafite. A gente não teve muita sorte no aprimoramento hoje não. Mas graças a Deus, caixinha saldo salvou com essa Alp Grafite. Peraí, antes de fazer o sorteio, vamos dar sorte pra galera. Dar sorte como? Ai, Sonic, como que a gente vai dar sorte? Vamos abrir essa quantidade aqui de cápsula. Obrigado pelo sub, Teus17TH. Se vier adesivo dourado, irmão, vai vir Dragon Lore pro inscrito. Se vier o adesivo dourado, vai vir Dragon Lore pro inscrito. Nossa, passou o Liquid douradinho. Ai. Dourado! É verdade, eu era a Valve. José Neto, obrigado pelo sub. Liquid. Eu vou na caldo anterior. Liquid. Passou 2 gold, mano. Acertei! We are the champions. Astralis Gold ainda. Astralis Gold. Passou o Astralis Gold só pra me deixar na vontade, velho.
passou as três gols bem câmera lenta assim no meu olho. Oh, God! Só cupom Saulo, tá vendo? Cupom Saulo, cupom Saulo, cupom Saulo, cupom Saulo. Humilde. Humilde. Vamos girar aqui o daily bônus dele. Mas vamos depositar aqui, ó. Método de pagamento no Brasil, cartão de crédito, cupom Saulo pra ganhar 40% de bônus. Sem doleta. Mano, imagina se vem a roleta suprema e vem $1,000, mano, pro cara. O cara tem que ser cagão em dobro, né, mano? O cara tem que ser cagão em dobro, velho. 5 caixas Saulo. Pá, pum. Vamos. No mínimo do mínimo, eu quero uma USP. Uma USP da hora. Uma Kill Confirmed. Tá, não veio a Kill Confirmed, mas veio a New Nor. Ok. Já temos $46 aqui. Temos 46, tá ok, não tá péssimo não. Mais 3 caixas só. Como quem não quer nada. Mais 3. Vamos lá. Alp Hyper Beast. Show, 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 show. Manos, então temos aqui $85 já. 85. Depositamos 100, já temos 85. Não tivemos uma sorte tão grande. Mas espera, vamos vender essa de 3. Vamos vender essa de 2. Vamos vender essa de 2 também. 18 dá mais uma caixa Saulo. Será que na última caixa Saulo vem alguma coisa? Ai, na hora que eu vi a Alp Boom, eu já visualizei na minha cabeça parando nela, mas não faz. Vem a P250, see ya later. Será que em uma caixa vem a Alp Lightning Strike, mano? Gelei o coração, velho. Puta merda. Gelei muito o coração, velho. 10 caixas imóveis. Não deu bom aqui, não. Mano, vocês acham que 3 doll vira faca? Será? Mano, tá bom, vamos deixar essas skins aqui pra ele. Ele pode tirar, vamos deixar, melhor manter do que perder. Lembrando, rapaziada, sempre que for depositar aqui no csgo.net, usa o cupom Saulo pra depositar. Deu bom, não foi muito profit, mas deu bom. Ainda temos tempo no sorteio. Temos aqui aproximadamente 46 minutos ainda. Então, nesse tempo, vamos jogar One CSGO. Let's go, dude. Mas só vai assistir eu jogando CSGO quem for lá no Twitch. Twitch.tv/Saulo. Eu vou finalizando o vídeo por aqui, irmãos. Obrigado pra quem assistiu. Twitch.tv/Saulo. Cola. Tamo junto. Valeu, fui.